Bom, pessoal, tô aqui com Fiestinha, Fiesta 2008 Zetec Rocan. Para vocês aí que estão com problema com a direção fazendo barulho ao estressar o volante, dicasinha rápida aqui, ó. Fui no mecânico, troquei a bomba de direção, coloquei uma bomba da Indisa, comprei no Mercado Livre. A gente fez a troca do óleo, fez a sangra do sistema e continuou fazendo barulho. Toda vez que eu funcionava o carro, que eu virava o volante para o lado, fazia um barulho, como se estivesse roncando. Aí o mecânico falou que poderia ser o reservatório com defeito. Teria que trocar, substituir por um novo. Aí, sei que eu não pude fazer o serviço com o mesmo mecânico, eu tive que levar em outro. Estava em outra cidade. Aí esse outro mecânico, ele foi ver, ele fez o que? Ele pegou esse reservatório, ele tirou o óleo, ele fez uma limpeza geral, limpou mesmo, jogou um ar com o compressor. Esses reservatórios lá embaixo, ele tem uma telazinha, ele tem uma tela que é uma peneira, é tipo para controlar a circulação do óleo. E essa peneira, ela parece que ela estava entupida. Aí ele fez uma limpeza mesmo, bem feita. Aí colocou no canto de novo e resolveu, tá funcionando perfeitamente. Antes, quando eu ligava o carro, o óleo baixava e ficava borbulhando, jogando pra cima e tinha muita espuma. Agora não, quando eu ligo o carro, tá perfeito. Só a limpeza resolveu, não foi preciso. Já vi alguns vídeos no YouTube falando que tem que substituir, mas no meu caso aqui só a limpeza resolveu. Só a limpeza deu certo, não precisou comprar um novo. Deixa aí pra vocês essa dica, caso quem esteja com o mesmo problema, não compra o reservatório, entendeu? Faz uma limpeza primeiro, vai no mecânico que saiba fazer a limpeza, faz a limpeza, aí se não resolver, compra um novo, mas pode ser que só a limpeza resolva. Agora tá perfeito, o volante estava duro e fazendo barulho, agora o volante está bem macio e não faz mais aquele barulho. E o óleo tá paradinho, porque esse óleo aqui, quando você liga o carro, é para ele ficar paradinho, não é para ele ficar se mexendo, agitado, é para ele ficar parado. Agora tá funcionando normalmente. Quem gostou, galera, se puder deixar o like aí, se inscrever no canal, eu agradeço. E compartilhar o vídeo aí para quem tiver com esse problema, né? Já ter essa dica para solucionar.